Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Show life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in death? Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great, and she know how I do almost every day. Step one, have a little fun, yeah, we're here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory, down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets, just enjoy whatever happens next.
É isso aí, tropa. Boa noite a todos aí, a galera que tá chegando juntinho aqui na live, né? Galera que não foi inscrito no canal aqui ainda, tropa. Se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí, insana aqui no canal, tropa. É por aqui o Eliel Lima, hashtag gol da Ingraze, né? Acho que é assim, né? Ingraze ali. É, tropa, a massa hoje, bora, tropa. É isso aí, tropa. Galera que tá chegando juntinho na live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, tropa, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí, dá aquela focinha aqui no canal. Deixa eu ver aqui se é o Mário mandou as equipes. Quarenta e sete jogadores por aqui já, tropa. 47 jogadores por aqui. Bora aqui, bora aqui. É isso aí, tropa. Primeira queda aqui dos track camp aí, as quartas de finais aqui já, viu, tropa? Quarta de finais aqui, bora ver aqui quem vai ser as equipes que vai se classificar aí para semifinal aí que acontecerá amanhã. Naruto, hashtag gol da AP pra aí. Aqui o Mário mandar o nome das equipes aqui, velho, pra nós ver aqui qual o nome das equipes aqui. Esqueci de mandar pra mim aqui. É a equipe da. Acho que é a equipe da Hawks aqui, né? Equipe da PL3 aqui, a equipe da SK. Tá por aqui, a equipe da Belo, BRV, a equipe da AP. A equipe da OBL tá por aqui, a equipe RC e nada aqui em cima aqui. A equipe da dos gatos. Opa, o Cadu ali já foi abatido já no pet. Já foi finalizado o Cadu por aqui. Trocar sozinho aqui com a galera dos gatos e daí já na puxa aqui. A equipe da Off Game vai passar por aqui, Ave Maria. Será que já somou 3 kills aqui, velho? 3 kills aqui o CPT Gzinho. Somando 3 kills o Mamed. Somando aqui uma kill, velho, pro Ivete. A galera aqui já amassando aqui já na trocaçãozinha. E finalizando ali a galera da equipe da Hawks ali, troca. Foi a primeira equipe a cair aqui. Nessa primeira queda aqui. O Leão aqui vai ser um manquil também já. É a equipe aqui da SKL7. É a equipe da LK aqui, é L7 aqui, é trocaçãozinha. Aí tentando encaixar um escapa por aqui. O jogador aí, Stark. É o Stark tentando encaixar, acaba por aqui, tá? Bora aqui, a galera que vai partindo pra cima. Quero ver a trocaçãozinha.
Pela aqui quem tá ali. Aqui dá o Bela aqui, vai perdendo um jogador que foi o Cadu. Ela tá na Bimazeca aqui, a equipe da Tagarinha, hein? Tagarinha. É um nome muito massa que a galera bota na slime aí, Bet. Duas equipes pertinho da outra aqui, velho. Vai sair trocaçãozinha já já aqui, mais uma vez aí. A equipe da Grazi tá por aqui. Junto ali com a equipe da SK. A galera tá só observando e a equipe da SK aqui vai fazendo outra sozinha ali. A galera que tá de high equipe Melo somando uma skill por ali, velho. E finalizando aí a equipe da RC Sport, tropa. A equipe da Melo aqui. Só tirar 4 kills por aqui na mil. A galera aqui tá numa trocaçãozinha insana, viu, velho? A galera aqui tá indo por tudo ou nada aqui. Galera, deixando eu telar direito aqui, velho. Como que vai telar a galera aí? A galera já tá morrendo por aqui. Por isso, não acho trocaçãozinha aqui, velho. É pra que a equipe da UBL tá de boa por aqui. Tá na marcação ali da galera ali, Dark. O Derkis. É o Derkis, tá por aqui. O Terru vai fazendo a opçãozinha. Tá pulando o Terru. Vai mandando o Terru ali. Terru ali. Torar ali o G. Conseguir um mais. O jogador tá mais com o gelo ali. Aí que dá o melhor aqui em trocaçãozinha aqui. Agora é que o Galeguinho. Vai fazendo a opçãozinha aqui pra cima aqui, o galeguinho aqui. Aí estou por aqui, tá de para-pau aí e mata. Aí mandando bala ali, o galeguinho não aceitou nenhuma bala, meu pet. Já levou bala por aqui o galeguinho, tentando encaixar a capa, não foi. Galeguinho quer fazer uma opçãozinha, bora ver o galeguinho, foi derrubado o Dex ali. Galeguinho tá errando a bala por ali, meu pet. Bora, galeguinho. Ah, você tá bala, não é? 48 de dano aqui, o jogador tirou. E aqui o Terror vai dando aquela recuada ali, velho. Deixa eu ver o que tá. É, tá na trocaçãozinha com a equipe aqui da Line 77. A equipe da Line 77 tá por aqui. O Talibã aqui, semana 1 kill. Vai ver se nós trocação dele por aqui por cima. É, a equipe da SK aqui vai chegando perto ali da equipe da BMV. A equipe da BMV tá ali na zona azul ali. Daqui a pouquinho aqui a galera pode se bater de frente ali. A equipe da PL3 aqui tá salva, Maria. Foi jogado com o Tele aqui, meu covete. O capô dali somou já o Slowker. O Nicolas está por aqui, tá de longa distância. O Gosto tá mais perto aqui, vai partindo pra cima ali. O Gosto tá sozinho, velho, aqui. O Fester tá mais pra trás aqui. Agora deu uma separada aqui a equipe. E a Pia Legenda aqui. Tá sozinho por aqui, vai mandando o barco por aqui perto. O barco por aqui também. É o Capu daquele equipe da Melo. Vai sumindo 5 kills aqui já. É, o Bravo, o áudio da voz está muito baixo. A voz está muito baixo. É o que? Minha voz ou. É minha voz aqui ou o áudio do jogo? Vem aqui na live aqui, velho. Aqui tem um delay ali.
É, isso aí mesmo, velho. Tá meio baixo aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu dar uma olhada. Eita, porra. Acho que é porque eu tô falando baixo mesmo, velho. É porque eu tô falando baixo aqui, velho. Tá ligado? Deve ser isso aí. Falando muito baixo aqui, minha tropa, tá ligado? Ah, a equipe da Melo aqui. Mano, 5 kills aqui. Da Melo já. Trocaçãozinho sendo aqui da equipe da Melo aqui. Agora é, tropa. A equipe da Melo deu aquele capinha por ali, o Marcos aqui. E a equipe da Melo já vai somando já 8 kills por aqui. Finalizando mais uma line aqui que foi a equipe do Slotians aí, a equipe da Grazi. A equipe Grazi aqui sendo finalizada aqui, tropa. É o Anjo da Paz aí, Força Anjos da Paz aqui. É o gol da AP Força. A equipe da AP Força tá por aqui. Fazendo presença aqui juntinho na live aqui, tropa. Eu descer isso mesmo, velho. Acho que eu tô falando meio baixo aqui, que a minha garganta aqui tá muito boa, não, gente. Tá ligado? Aí, o microfone aqui, ele é abafado. Aí tá pegando pouco o áudio. Agora aí, por aqui, tropa. Trocaçãozinha por aqui. É a equipe aí da Tangarei. Equipe da Tangarei aqui. Somando por enquanto uma aqui o Kakai. Galerinha tá por aqui, na equipe da P, equipe da BRV aqui. É a Line Bravos. E por aqui o Kyle Dutz aqui. Ficou bugadíssimo ali. Ficou sem net ali o jogador. E o Kevin vai fazendo a sozinha por aqui. O coreano tá por aqui também. A equipe da BRV em confronto aqui. A internet do jogador vai voltando aqui agora. A gente tá juntinho por aqui com eles aqui. É, por enquanto tá de boa aí. 29 jogadores por aqui ainda na sala. E bora ver aqui quem é que vai dar aquele primeiro bui aqui, né? Primeiro bui aqui da live insana por aqui. Se melhorar aí, tropa, vocês dão um salve aí, beleza? Eu dou uma mexida por aqui. RC Sport, a voz da transmissão. É minha voz mesmo, velho. Acho que é porque eu tava falando baixo aqui, tá ligado? Aí o microfone tá abafado aqui pra não captar muita zoada aqui. Aí deve ser isso mesmo. Olha por aqui, a equipe da Melo vai subindo aquele gavazinho. A galera não prestou atenção. Aí o Melo aqui foi derrubado. Dois jogadores já da Melo sendo derrubado por aqui, tá? Esta aí é apenas o Marcos aqui que vai tacando aquele gelo já pra fazer aquela muralhinha de gelo ali pra poder salvar ali o DNZ7 aqui. E tá aqui a equipe aqui da tem a Legendas por aqui somando uma kill aqui, o Nicolas aqui vai chamando os airdrop aqui a galera. Deixa eu dar safe ficha aqui. Oxe, fechou meio de safe pra eles demais, velho. Fechou boa ali. A safe aqui. E o Eric, Diego, hashtag gol da Melo. É, a galera aqui de pouquinho, pouquinho vai chegando juntinho aqui na live. Equipe da Melo vai perdendo dois jogadores aqui. A equipe da BRV, por enquanto aqui, somando nenhum kill. A equipe da AP aqui vai trabalhar a rotaçãozinha um pouquinho, né? Que a safe ali fechou mais para cima de capital aqui. A galera vai trabalhar aqui. Bora ver aqui o da UBL, a line é golpe da garça. Fazendo a rotaçãozinha aqui de boa. Vai trabalhando safe aqui. A equipe aí do slot 9 aí é a equipe da Tangariz. Tá por aqui, somando um kill. E a equipe da Off Gamer
Tá de boinha por aqui, tá safe, só na marcaçãozinha. Somando aqui 4 kills aqui, equipe. É, off-game aqui. E por aqui, dois jogadores aí da equipe da Line 77. Tá por aqui só, do ladinho ali na safe, né? É, e o Richard? Mas Ricazinho, eu acho que é o Ricazinho, né? É, hashtag o do Anjo da Paz aqui. Tá juntinho na live aí, tropa. Deixa o like, tropa, e compartilha. Se não for inscrito no canal aqui, tropa, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí aqui no canal. Bora aí por aqui, ó. Caio aqui, trocaçãozinho aqui a equipe da Tangarei aqui, tá de base, tá 98 e a WM por aqui, o Blackouter tá por aqui, fica 98 e WM, bora ver aqui, o jogador joga bonzinho aqui, aí mandando bala ali no gelo, tentou encaixar um carro por ali, não foi. A WM tá funcionando pra ali, o Cacaio tá no chão aqui, vai ser finalizado o Cacaio. É, vai ser finalizado mesmo que o jogador tá lá em cima, velho. Não dá pra salvar não. E a equipe da Uber ali sendo finalizada aqui, tropa. Deixa eu ver aqui a galera dos outros dois, tá de manhã por aqui ainda, a equipe da Legendas. A equipe Legendas tá por aqui, bora ver que a equipe da SK. Vai somando por aqui 4 kills aqui, equipe da SKI, que é a equipe SKL7. E a equipe da Melo, por enquanto aqui, já vai somando 8 kills. Sendo apenas um aí da equipe da BIV. Cada equipe da AP vai chegando juntinho aqui também. Tá só olhando a trocaçãozinha por ali. Bora ver o que é que vai dar ali. Aí é para que o Blackout aqui ia mandar bala ali, desistiu da balada insana ali. A equipe que é off-game aqui já vai garantindo safe já. Equipe da off-game aqui. A trezinha aqui, ó. Tá de atiradeira, restando apenas ele aí da equipe da Line 77. E já tá a galera mandando bala nele aqui já. Eu não sei se ele vai conseguir ir muito longe não, velho. Bora ver. A safe aí tá com 21 jogadores aqui ainda. É o errado, é amarelo. O jogador aqui, o Yozaki, deu aquele capinho por ali, mas só não derrubou, né, tropa? Faltou ali derrubar o jogador. O Low King mandou granada. Tacaram o gelo na entrada ali da granada, meu velho. Tacaram aquela granadinha, não conseguiu entrar. Bora ver que a equipe Melo tá por aqui se trancando aqui na casa aqui. Pessoal, deixa eu ajudar ela mesmo pra fazer a rotaçãozinha. A equipe da Melo vai descendo por aqui. Por aqui a equipe da SK aqui. O Leon foi derrubado ali. E o Stack também, restando aqui apenas o K10. É o K10 aqui da equipe da SKL7 aqui. E vai salvando aqui o Leão. Tá chegando por ali, tá? Detrás da casa do jogador. O gelo ali. A galera fazendo uma opçãozinha. Equipe da Melo ali tá sendo abatido ali. Equipe da BV também já foi finalizada. Restando aí apenas 13 jogadores. E por aí. Ave Maria do Rúdio. Que granada foi essa aí do Nicolas, tropa? Somando ali duas kills ali em cima da equipe da AP. Sendo finalizada ali a equipe da AP. Falei por aqui ainda, 9 jogadores. Tá mais melhor aí pra equipe off-game aí. E vai somando pra aqui 8 kills. Equipe da off-game. Agora aí que a equipe do slot nova aí, a equipe Tagarades aqui.
Vai somando 5 kills, vai tentando trabalhar a rotação por aqui. O Cactaio aqui mandou um capinha de longa distância. Vai somando já 4 kills aqui. CR7 ativado, gelo. Aí gelo aqui, o Cactaio aqui. É o KK10, eu acho, né? É o KK10 aqui mesmo. Vai avistar, jogador vai ser derrubado, jogador aqui. Por aqui o Blackout, a equipe da TL3 aqui sendo finalizada. Resta aí apenas 5 jogadores aí. E vai ser aquele buia. Será que vai ser aquele buia? A equipe Off Game vai mandando muita bala ali, o Shisui aqui. Se isso é mandando bala, bora aqui o Manan. É, tropa, é aquele buia da equipe da Off Game aí, dando aquele primeiro buia insano aqui da live aí, né? Das quartas de finais aí do Strike Camp. É, tropa. Equipe da Off Game aí, somando aí 10 kills. Tirar a print aqui, velho. Qualquer coisa. Consegui tirar lá um baile aí. Ah, tá pronto aqui. A galera que ficou em segundo colocado ali foi a equipe da SK. Nossa, quer pegar aqui não? Deixa eu ver. É a equipe Tangarês. E a equipe da TL3 aqui. Que a equipe é da SKL7 aqui. Somando 5 kills. E a galera que somando 6 kills. Bora lá, tropa. Espera aqui a próxima queda aqui. Se estiver gostando da live aí, tropa, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aí, tropa, se inscreve, beleza? Dá aquela fortalecida aqui no canalzinho aqui, velho. Inscreve no canalzinho aí, compartilha aí, deixa aquele likezinho insano. E vamos esperar aqui a próxima queda aqui, tropa. Deve ser uns 2 a 3 minutos aqui. De uma queda pra outra, beleza? Rapindex aí.
É isso aí, tropa. Chegando por aqui de novo, né? Tá baixo mesmo no áudio aí. Não sei o que aconteceu, velho. Tem que dar uma olhadinha depois aí que tá pegando aqui o áudio muito baixo mesmo aqui. Tá dando uma descontrolada aqui mesmo aqui no bagulho da live aqui. Agora. É isso aí, tropa. Bora ver aqui, tropa. Bora aqui. A galera aqui do Slot 11 aí é a equipe da Grazi aqui. Vai fazendo a notaçãozinha aqui, a equipe da Grazi aqui. Trocaçãozinha já por aqui, já. É, tropa. Trocaçãozinha aqui com a equipe da Tangarez aqui. Tá com apenas aqui o Black Hawk aqui, na distância aqui. Que vai dando aquela carreira insana por aqui, vai deixando ali o restante da equipe por aqui. E bora aqui, bora aqui. Deixa eu ver quem tá aqui, a galera do slot útil. Deixa eu ver quem tá ali na trocaçãozinha aqui, velho. É, cadê aqui? É, a galera aqui do slot 3 aqui.